Não acredito que estiveste toda a noite a estudar. Devias ter ido para a cama cedo. Sim, sim. Qual é o teu horário para hoje? Dormir até às 8, bacon e ovos ao pequeno almoço e nadar por prazer. Levanta-te. Batido para o pequeno almoço e corrida ligeira. Depois, qual era a outra coisa? Ah, pois, a seguir o campeonato de mergulho livre. Ainda faltam umas horas. Tens essas horas para te preparares. Ganha isto, bate um recorde e ficamos bem. Esta é a hipótese de entrares em grandes competições. Eu sei. Bebe isso. Vemo-nos daqui a 15 minutos. Devíamos escolher-nos já um sítio para ficarmos na fotografia também. Ah, acho que deixo isso contigo. Eu fico sempre melhor na foto contigo ao meu lado. Vá lá, anda há que tempos a planear isto. Vamos aproveitar. Quer dizer, andas há que tempos a planear isto com a Sophie? Não comeces com isso. Tu é que começaste? É melhor parar. Olá. Ricky, podemos ajudar? Tirem-me daqui. A sério? Não. Não, devia ficar. É difícil estar perto dele. Podes crer. Deixa-o. Vai-te embora. Eu posso fazer o que for preciso por aqui. Não. Não. É um grande dia para o Will e quero ficar aqui a apoiá-lo. Eu posso explicar-lhe a situação. Não quereres estar perto do Zane, acho que ele percebe. Está bem. Obrigada. Vamos. Ela não merece, Ricky. É assim que tu me queres fazer esquecer dele? Já pensaste no Zane desde que chegaste aqui? Não, porque tenho estado a meter peixes em baldes. Não me agradeças. Hein? Devias passar aqui o dia. Ah, eu não vim para trabalhar, vim para me entreter. Bem, então fica e fala com o Ronnie. Não conheço o idioma. Bem, podes fazer-me um favor e apanhar as bolas da água? Obrigada. Boa. Um golfinho que se acha engraçado. Logo a seguir ao evento, temos de seguir para a conferência. E o anúncio oficial do novo recorde nacional do meu irmão? Tu achas que ele vai conseguir? Não tive tanto trabalho para falhar. Eu até lhe escrevi um discurso. E mencionaste, claro, o generoso patrocinador. É claro. Precisamos de fazer um teste de som com a banda. Está bem. Queres que toquemos depois da apresentação, não é? Ricky é que tem tratado dessas coisas. Onde é que ela está? Está a fazer uma pausa. Uma pausa agora? Ela precisava de se afastar. Do quê? De ti. Tu não tinhas uns testes de som para fazer? Como vão as coisas? Ainda falta acabar a publicidade para os jornais. Pensei que a Ricky tratava disso. Por acaso, não a vi. Ela tinha assuntos para tratar. Hoje? Há algum problema entre vocês os dois? Nada importante. E ela deixou as coisas adiantadas. Posso ajudar em alguma coisa? Não, está tudo controlado. Porque se houver alguma coisa que eu possa fazer, sabes que eu faço. Sim. Bem, vou ver se não me esqueço. Agora não. Diz à Cleo que eu lhe ligo. Achas-te muito engraçado? O que é que te aconteceu? Nada. Vim correr. Correr?
Faz parte do treino imposto pela Sophie. Lidar com a dor, força mental e essas coisas. Olha, e então a diversão, meu amigo? Não é por isso que mergulhas, porque gostas? Sim, é verdade. Mas hoje não posso pensar só em mim. Tens de pensar nela. Ela trabalhou muito para isto. Arranjar um patrocinador, tratar da publicidade. Não é preciso publicidade quando estamos a fazer o que gostamos. Hoje tenho de vencer e bater o recorde. Só quero que isto acabe depressa. Mas não vai acabar, não é verdade? Se te tornares um campeão, as competições vão apenas começar. Eu devo-lhe isto. E ao Zane? Isto não tem nada a ver com eles, tem a ver com mergulhar. Mais importante, tem a ver contigo. Não podes desperdiçar a tua vida em favor de outra pessoa. E o que tu queres, não conta? Então, achas-te muito engraçado, não é? Bem, eu conheço o teu ponto fraco. Então, Ronnie, queres comer este peixinho? Toma. É isso mesmo. Tu sabes. Claro. Bem, se é assim que tem de ser, vamos já resolver isto. Tu e eu. Estás pronto? Estou. Então, como é que te sentes? Como nosso futuro campeão. E recordista? Ok. Só isso? Então eu não devias estar mais entusiasmado? Ele está a preparar-se. Faz parte da rotina pré-mergulho. Bem, eu gostava de ver uma rotina que envolvesse um bocadinho mais ação. Da última vez que houve mais ação, quase morri. Ele está nervoso. É um dia importante. Acho bem. Já vamos ter contigo. O que foi aquilo? Hoje não tem nada a ver com ele. Quer dizer, se esqueceres do apoio que ele te deu. O que ele quer é publicidade. Está bem, ele quer obter algum lucro. Qual é o problema? Eu não lhe pedi nada. E quem é que achas que te apoiava? As tuas amigas? Hoje ainda não as vi andar por aí. Esquece o Zane. Esquece o dinheiro e esquece-te de tudo, menos de vencer. Já está tudo pronto? Estamos só à espera dos adversários. Acabou a espera. Chegou à posição. É impressão minha ou estes tipos são um bocadinho mais do que só ok? Todos eles têm a sua maneira de se preparar. Mas estes têm a melhor forma do que o Will. Não te preocupes, o Will sabe o que fazer. Sim, ganhar. Vamos lá. Olá. Não devias estar no barco? Eu não sei se... se quero... Mesmo desiludindo a Sophie? Mas é como disseste, isto não tem nada a ver com ela ou com o Zane. Sim, quer dizer. Eles não podem ser a razão por que mergulhas.
ou as competições, ou os recordes, ou seja o que for. Faz porque gostas. Porque é profundo e azul e sereno, como outro mundo. Lembras-te? Fui eu que disse isso. Uhum. Estão aí! O que se passa? Tenho estado a pensar. Em quê? Em mergulhar hoje. Estou pronto. Vamos a isto. É claro que estás. Treinaste para isto e vais ganhar. Desejo-me sorte. Boa sorte. Não preciso. Pois. Não acredito no que tu fizeste. Estão sempre a passar pessoas. A culpa é dele. Estava para ali a exibir-se. Bem, acho que o melhor agora é ires andando, que o trabalho já está feito. Ah, não há pressa. Se tiveres mais trabalho, posso ficar mais um bocadinho. Olá, meninas. Não devias estar a dar apoio ao Will? Bem, a Sophie não me convidou. Ah. Como é que ele estava? Pareceu-me bem. Espera aí. Quer dizer, o Will está só com a Sophie e o Zane a darem-lhe apoio? Está. Mas isso não é apoio. As sessões de treino, tudo se resume a isto. Vence e iremos longe. Perde e voltamos à estaca zero. Will, ouve-me. Este é o mergulho mais importante da tua vida. Eu sei. O teu melhor. Como é que ele está? Bem.
ela não devia estar lá embaixo? Dá-lhe tempo. O outro tipo já tinha ido e voltado. Miras, já não podem esperar por ele. Não sei. Precisamos do campeão em cima do palco. Ei, viste o Will? Ele não está cá. Onde é que se meteu? Deve estar a tentar recuperar. Pois bem, é justo. Pois esteve bem, foi fantástico. Eu vou procurá-lo. Acho que não. A sério, toda a gente quer ver o campeão. Eu não vou. Vai tu tratar disso. Mas eles querem é falar contigo. Não me apetece falar com eles. Olha, eu sei que tu estás cansado, mas temos um acordo com o Zane. Não estou interessado nele como tu estás. Muito bem. Tu não gostas do Zane. Mas então e eu? Achas que não me deves nada depois de tudo o que passei por tua causa? Sim. Foi por isso que competi hoje. Mas para mim acabou-se. Como assim? Não falta competir. Conheces mais alguma maneira de seres campeão mundial? Mas eu não quero ser campeão mundial. Nunca quis. Tu é que sempre quiseste. Quis ganhar contigo. E a publicidade e o dinheiro dos patrocínios não têm nada a ver? Eu fiz porque adoro mergulhar. E alguém me lembrou disso hoje. Terá sido a Bela? Competir não é... para mim. Já não é. Will, vais desistir de uma carreira por causa do que ela disse hoje? Ela entende-me.
Quantos amigos tens que são assim? Pessoal, já fazem as vossas perguntas quando o campeão aqui chegar. Grande dia! Sim! Excelente! Isto é muito bom para nós. Devias tê-lo visto mergulhar. Eu vi. Também te vi a ti e à Sophie. Deixámos-nos levar pela conquista. Estávamos a celebrar. Só isso. Zayn, não me estejas a mentir. Eu sei o que vi. Olha, eu acho que não há razão para ficar chateada. E não estou. Já percebi. Chegámos ao fim. Ao fim? Pensava que tinhas deixado de ser imaturo e egoísta. Mas não. Bem, talvez o problema seja teres mudado. Sim, e mudei. Já não te aturo mais. Ricky. Adeus. Ricky! All the magic and fun I see. So come on, this is our